só descer e plantar. Não. Caraca, todo mundo é elite no meu time. Todo mundo é elite no meu time. Bando de burguês, safado. Valeu, amigão. Trolei. Meu, o cara deve ter ficado muito puto, mano. Certamente que sim. O cara caiu aqui. Uhul. Bang. Boa, caralho. Mano, um cara caiu do nada na minha frente, véi. Alguém me salva, por favor. Eu salvo, eu sou o Doc, Que Doc, o que? Caiu, irmão. Eita, porra. Você manja da zoeira, hein? Ó, dois caras aqui. Caraca, eu tô aqui parado, parece que eu daí, o cara veio do nada aqui. Toma no cu porque gosta. Socorro! Ah, tô sendo defendido, fudeu! Já era. Não quero entregar minha AWP. Não, se o cara errou um tiro, errou, fudeu, filho. Dança na frente da câmera. Não. Aí dança mais. Não. Dança, dança. A Dani tá dançando aqui, mano. Faz o zoom, embaixo do zoom. Bum, bum. Eu vou ver meu miojo, calma aí, já volto. Eu tô ruim, mano. Fiz um miojinho show aqui de bola. Eu vou matar o refém agora, mano. Tá matar o refém por quê, cara? Porque eu tô de glass, cara. Eu vou me matar pra ver você. Me mata, na verdade. Alguém me mata, Aurora. Me mata, Aurora. Aí, valeu. Tu é cego. O cara ali embaixo do Macau, é o Doc ali embaixo do Macau. Aí, dá na teta dele. Caralho, o Macau é cegão, mano. O cara deu um pulo, velho. Foi aqui atrás. Tô ouvindo. Repondo cartuchos! Socorro, tem um blitz! Eu abri esse ativado. Matei alguém! Eu não sei quem foi, mas eu matei. Porra! Puta, esse é bom, hein? O bone desse cara tá muito bom, velho. Puta que pariu! Ó o pau quebrando! Nossa, eu tô com a arma daí. Já vou puxar uma treta já. Me mataram. Era você! Mata mesmo! Mata inimigo, mata mesmo! Mata aliado, seu cuzão! Filha da puta! Vai, Aurora! Tu vai pegar um cara de costas aí! Porra, Aurora! Mano, todo mundo foi se zoar. Oh. Um, dois, três, patilhão! Usão! Ah, não fiz nada com vocês, ô animal. Pô, eu tô aqui defendendo vocês, velho. Avisei pra você matar o cara, você é burro, não me escuta. Rodrigo, mó safado, me deu TK, velho. Você é um bosta, seu filho da puta. Vou botar em você agora, seu cuzão. Olha essa mula, o que é que tá fazendo na vila? Pô, mó rotação massa, véi! E essa surupa de drone aqui? Peguei? Peguei? Peguei o Jäger? Saiu, ele saiu com a... Sai, Pati! Oh. Meu Deus, tá aqui. Tá... Vou plantar no outro. Pode plantar, vai, pode plantar. Tô indo. Dá o cover aí. Pinei muito.
Como que matou, véi? Carai, que susto, mano. Vê se tem alguém atrás, ô nerd. Você que tá dronando? Não, não tem, não tem. Atrás do trator também não tem. Ah, tem um Les atrás do trator. Atrás do trator? Trator pra minha esquerda? É. Aí, mais ou menos. Saindo pra janela pra esquerda. Peguei. Ah! O que aconteceu, velho? Vem plotar, galera. Vem plotar, vem plotar. Tô dentro. Tem que pegar o defuse aí. O defuse tá na porta. Peguei, peguei. Bok morre. Nossa. Tá do seu lado dele. Peguei, peguei. Oh, mais um, só um, tá aí dentro. Calma. Corredor, escada azul, corredor da escada azul. Não sei se ele girou já. Vou pegar e plantar, vou pegar e plantar. Dá o um cover aí. Vai, vai, vai. Doc tá... Ah, é Doc. Tem um caído. É Doc. Pra direita. Boa, porta. Enrola ele, atrasa ele. 5K, cuzão! Atira na cara dele. Arrebenta ele de porrada. Nossa, que susto, velho. Peguei um. Peguei. Ah, jogaram muito. Peguei a Ash. Cuz, peguei. O Thatcher vai. Peguei a mira. Opa. Boa. Meu Deus! É. Mano, 4K, velho! Cima, ali. Mano, matou tudo! Caraca, olha esses caras, velho! Tem um montanha aqui comigo, socorro! Luca! Vai pra cima dele, não. Safado! Não! Não, vai me matar, pô! Que isso? Uhul! Ah, que isso. Ele tá indo salvar. Hein? Peguei. Nossa. Meu Deus, só vi alguém voando ali, mano. Foi eu. Caralho, dá pra me pegar um cara na marreta fácil aqui, mano. É de molinho. Adeus. Eu acho que não tem embaixo, pessoal. Não. Quê? Entrou, doido? Caraca, como é que essa bicha entrou aí, véi? Ah, porra, aí fudeu. Socorro, que susto que eu tomei agora. Eu tá aberto, vem. Vem, tá aberto. Vem. Aí não. Morreu. Coitado. Os caras estão ali fazendo a marmita deles. Ixi, lá, deu picar no cara, hein? Ixi, ferrou. O pau vai comer agora, filho. É bom, é. Ixi, alguém gritando ali, mano. Muito bom. Meu Deus. Tá da hora. Nossa! Bem na hora, velho. Nossa, na hora que sair do drone, velho. Vamos detectar se continuar nessa zona. Eles destruíram. Oi, tudo bem? Que susto, desgraçado! Liga a caveira. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Volte a detectar se continuar nessa zona. Joguei. Silva vai passar na mira. Olha o pau quebrado. Eita, boa! Deixa a mira na baixa, pai! Que isso? Protejam o container. Evite que os inimigos protejam o container. Ó, tá. Nossa, quase que ele morreu pro Lesion ainda. Atividade inimiga, elimine a ameaça. Eu tô tomando com esse jogo, mano. Entrar aqui, Simão. Twitch comigo. Cadê a Twitch? Comi o cu do cara aqui.
Comi a boca da outra aqui. O cara tá dando a volta aqui, mo. Carregando munição! Peguei.